Vem, senhora. Pode ser tudo que você quer. A mulher tá morrendo, Lula. Nosso povo tá morrendo, Lula. Muita gente. Essa mulher, ela representa um pouco daquilo que passa o povo brasileiro. Esse país tinha dado um salto de qualidade. Esse país tinha se transformado no país mais alegre do mundo. Esse país tinha se transformado no país mais otimista do mundo. Esse país tinha gerado em 13 anos 22 milhões de empregos com carteira profissional assinada. Esse país tinha aumentado o salário mínimo em 74%. Esse país tinha feito a maior revolução educacional de investimento em ciência e tecnologia, em universidade e no próprio ensino fundamental e escola técnica. Esse país chegou a ser a sexta economia do mundo. Mas me parece que o destino nos jogou uma praga de gafanhoto, que em apenas 4 anos destruíram tudo o que nós fizemos. Esse país gerou mulheres como essa desesperada. E são 33 milhões de pessoas que voltaram a passar fome nesse país. Além de outros milhões que estão a exigir mais calorias e proteínas para ter uma alimentação suficiente.